está a chegar o Sport Zone Fitness Day, um novo evento com várias modalidades num dia inteiro dedicado ao fitness. Experimente as novas tendências do fitness e conheça as novas coleções Primavera-Verão de roupa técnica das melhores marcas. Haverá uma participação especial dos concorrentes do programa Achas que Sabes Dançar, da SIC. E para terminar o dia em grande, assista ao Miquel Carreira ao vivo e acompanhe as coreografias. Venha ao Pavilhão de Portugal no dia 28 de Fevereiro e participe no Sport Zone Fitness Day. Sport Zone imbatível.